Um rapaz de 24 anos de idade acabou sendo detido pelos guardas civis municipais no bairro Belinha Almeto. Ele estava portando entorpecente cocaína. A gente vai conversar com o guarda civil municipal Raul. Raul, foi através de denúncia que vocês chegaram até o indivíduo, esse indivíduo de 24 anos que está detido, foi trazido aqui ao plantão policial. É positivo. Teve a denúncia anônima aí, via COP aí. A gente deslocou até o local. E ele não percebeu a chegada da gente. Quando avistou a gente já estava ao lado dele aí. Ele tentou jogar a droga por cima do muro, mas a droga bateu no muro e voltou. Tinha 12 flaconetes na mão dele, já para venda. E logo próximo dele, da mesma droga, foi encontrado mais, eu acho que 24 flaconetes, que deu em torno de 36, 38 flaconetes de cocaína. O rapaz de 24 anos já tem passagem pela polícia? Ele tem passagem, uma passagem por furto, né? E agora vamos apresentar ele à autoridade policial aí, ver se ele é enquadrado no tráfico de entorpecente também aí. Ele acabou dispensando a droga, pelo que você relatou. Mas a versão dele para a guarda, não se sabe se ele vai sustentar essa versão aqui no plantão. O que, que ele disse para vocês? Ele disse que estava fazendo a prática do tráfico ali naquele local e ele já é conhecido nosso, que várias vezes nós já abordou. Ele sempre corria, jogava a droga fora, destampava os flaconetes e jogava a droga no chão. A gente nunca teve a oportunidade de pegar ele assim no flagrante, assim, com um entorpecente. Hoje nós teve a sorte de abordar ele e ele jogou esse entorpecente fora. E onde teve a denúncia, que é o que ajuda muita gente, nós foi no local lá, no monte de terra lá, achou mais, acho que 24, 26 flaconetes de cocaína. Tinha até para você pegar um flaconete, para dar de exemplo, Raul. Costumeiramente um flaconete como esse é vendido por cerca de 10 reais. Segundo eles, é vendido por cerca de 10 reais. Né? Ali é aquelas ruas ali, rua Haiti ali, várias ruas que tem ali, do Belinho Meto aí, é o que a gente aborda, eles falam, que é vendido por 10 reais esse tamanho de flaconete, né? Agora tem outros lugares aí que eles vendem a 5 reais esse flaconete mais pequeno. Mas dessa qualidade aqui, segundo eles aí, é 10 reais. Cerca de 300 reais aí do tráfico de drogas. E essa cor amarelada? Cada região parece que a droga chega a ser de uma cor ou é realmente o produto lá que o pessoal acaba utilizando para o batismo do entorpecente? Olha, eu vou te falar a verdade. Nessa rua aí que a gente aprendeu aí na rua Haiti, é sempre dessa cor. Na outra rua, que é a rua 14, que eu não me recordo o nome, já é mais branco, diferente, né? Acho que eles têm cada ponto de tráfico, eles têm umas qualidades de entorpecente, é diferente um do outro. É curioso até, né, Raul, esse fato da cor da droga ser diferente. Isso, o que diferencia isso mesmo é a quantidade de batismo que essa droga tem. Para você ver, né, eles põem todo tipo de mistura junto da droga aí para enganar os viciados aí, os usuários, né. Mas eles usam, gostam, né, e cada vez mais eles vão pondo outros tipos de preparo na droga aí para produzir mais, ser mais, ganhar mais dinheiro com isso, né. Qual a equipe da guarda que participou dessa ocorrência? É o GCM Raul, GCM Sord, Castro Silva e Moreira Júnior. A gente vai tentar então falar com um rapaz de 24 anos, detido pelos guardas civis municipais no Belinha Almeto, traficando cocaína. Com o rapaz foi localizado uma quantidade não muito grande de droga, né? Cerca de 36, 38 flaconetes. Mas vamos ver se ele tem alguma coisa a dizer a respeito do assunto. A gente vai tentar conversar agora com um rapaz que foi detido com parte da droga, 24 anos de idade. Você tem alguma coisa para dizer? Realmente estava fazendo o tráfico de drogas? Não tem nada a declarar, só delegado. Você trabalha, estuda? Trabalho. Tem passagem? Tem. Você faz o que, Davi? Eu trabalho de servente. Servente de pedreiro? Não quer se defender, estava lá, não quer falar nada a respeito do assunto? Cara, tá arrependido? Não tem nada a declarar, não. A gente vai respeitar o rapaz que coloca que ele não tem nada a declarar. Foi detido pelos guardas civis municipais, trazido então ao plantão. Cabe ao delegado de plantão, Dr. Renato Balestreiro Barreto, o que vai ser feito com esse rapaz de 24 anos de idade.